E aí, pessoal, aqui é o Devin. Vamos dar continuidade ao nosso detonado de Final Fantasy VIII. E antes de mais nada, deixa aquele like e se inscreva no canal. Bom, estamos aqui na praia, aos arredores de Dolet. Eu já upei com todos os meus personagens, todos level 40 até level 50. Consegui itens para refinar as nossas armas. Deixa eu mostrar aqui como estou, porque agora nós vamos enfrentar de novo os adamantóis aqui na pequena prainha. E eles têm uma certa tática, estratégia, caso você queira fazer card nele. Porque pode ser um carinha bastante complicado. E agora mais, olha só os levels dos meus GFs. Maravilha. Caso você queira ganhar seus itens, roubá-los e fazer card, eu vou mostrar uma forma bem suave. Olha que beleza. Que maravilha. Eu quero é a Siren no level 100. O que vai ser muito bom para nós. Exatamente, level 78, falta pouco. Voltando aqui. Então, estamos preparados. Fiz Firaga também, pessoal. Para Quits e Zell. Deixa eu ver o que mais. Ah, sim, deixa eu mostrar os itens. Deixa eu mostrar aqui também. Habilidades. F. Mag RF. Com Wizard Stones, que dropamos lá das florestas. Podemos fazer tanto Firaga como Blizzaga. O item que nós roubamos do Adamantoise, Oriacle, vitalidade mais 40% para os GFs. Só que temos itens melhores. Whisper, que já mostrei. Quits aprende White Wind. Cadê? Aqui, ó. Adamantine, GF aprende vitalidade mais 60%. Melhor que o Oriacle. E Force Armlet, que eu venci os Oshus acima do level 30. É um drop raro. Consegui dois Force Armlet, que é o item ingrediente para remodelar a última arma de Hinoa. Beleza? Dito isso, deixa eu ver o que mais eu tenho para mostrar aqui. Ah, sim. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu já aplicar vitalidade mais 60% nos GFs. Eu vou apagar aqui do Brothers. Item. Depois eu ensino novamente se eu quiser. Coisa mais fácil que tem. Diabolos. Vou tirar aqui vitalidade mais 20 da Shiva. Com certeza, a melhor coisa a se fazer, trocar pela vitalidade mais 60, é justo. Agora, deixa eu ver qual eu tiro dos GFs do Squall, do Ifrit ou Diablos. Siren, quer dizer, desculpem. Sun Mag mais 10. Deixa eu ver se tem algo aqui mais inútil. Opa! O controle deu bizil aqui. Exatamente, Sam Mag mais 10. Melhor opção ao meu ponto de vista. Então vamos lá em Adamantine, que também é um item bastante importante para a refinação das armas, as armas finais. Eu tenho 45, agora eu tenho 44. Vou usar 3 aqui, né? Vou ficar com 43. Por que eu peguei tantos? Porque esse item vai ser muito importante para nós fazermos uma habilidade
uma outra habilidade aí para os Jeffs. Vocês vão ver quando chegar a hora. E caso não queiram ficar aqui farmando Adamantines, vocês façam isso com a carta do Secret. Beleza? Você refina ela em 10 Adamantines, que dá para fazer suas últimas armas. Agora, se quiser essa habilidade especial, que eu juntei 40 Adamantines, mais tarde vai valer a pena. Vai por mim. Ok, se eu quiser equipar agora vitalidade mais 60, isso nós já temos. Muito bom. Deixa eu ver se tem algo que eu fiz para não esquecer de informar nada a vocês, que é muita coisa. Então pronto. Vamos procurar os caras. Por vezes, aparece os Fast Tocalow em trio. É bom também. Dá bastante AP. Eu acho que é eles aí, ó. Não, quero vocês não. Quero outros. Exatamente. Esse gritinho parecendo uma tigresa, uma pantera. Pessoal, é o seguinte. Eu vou usar Berserk neles porque eles usam de Sunstorm. Usam de White Wind, que se recupera gradualmente HP. Eles têm uma defesa muito elevada, vitalidade elevadíssima. Vou usar Berserk Status Ataque. Já estou com eles. Vaisel. Pronto, Berserk. Ele não usa mais bosta nenhuma. Agora tenho que aplicar no outro Berserk. Porque aí ele vai ficar impossibilitado de ficar usando esses truques tipo Shell, Protect, que ele usa também em si mesmo. Olha só, os draw dele tem Blizzaga, Shell, Protect, Reflect. Estou interessado nisso. Beleza, vamos usar aqui Protect, porque se nós queremos fazer draw, então queremos uma defesa temporária. Porque com Berserk eles só atacam fisicamente. Vamos lá, Squall. Se vocês quiserem fazer card neles, batam neles um pouco. Depois apliquem card em qualquer level que vocês quiserem. Beleza? E com as cartas de Adamantoise podemos refinar tanto o Shell. Só que eu mostrei a vocês lá na Tumba do Rei. Que com os Armadodo vocês podem roubar tanto o Shells à vontade. Beleza. Agora eu vou usar Meltdown, a melhor magia do jogo. Simplesmente a melhor magia do jogo. Por quê? Porque ela eleva a zero a vitalidade do inimigo chefe. Não tem erro. Tanto chefe quanto inimigos normais são afetados por essa magia Meltdown, de efeito vitalidade zero. Pronto, olha o dano que eu tirei. Vocês viram ali? Tirei a defesa deles, né? Quebrei a defesa deles. Então ficou fácil. Beleza. Essa é a forma de você fazer card neles. Agora eu vou ficar aqui fazendo meu drawzinho em paz. Ok. Outra forma de eliminá-los rapidamente é usando o Limit Break da Quits Degenerator. Ou você usa Aura Stone, que eu tenho aos montes. Ou você simplesmente vem um cara com a Quits no HP baixo e usa o seu Limit Break Magia Azul Degenerator. E tchau para Adamantoise. Não tem erro. Pronto, simples assim. Beleza? Então essas são as formas de você derrotar Adamantoise tranquilo, fazer card e conseguir Adamantines e roubar Whispers e Oriacle. Fiquem à vontade. 2, por vezes dropa 1, depende do seu level. Eu tô no level beirando 50, então é sempre 2 Adamantine que eles dropam. Dá bastante AP, 8, né? E uma certa experiência considerável. Então, deixa. Cadê o Reflect? Deixa eu mostrar aqui do que ele é bom. 25% a mais em alguns status. Tá bom, vou deixar com Squall. Nos outros eu posso fazer junção em espírito.
Deixa eu organizar aqui minhas magias. Então, beleza. Ok. Fiz a junção em espírito Reflect com Quiz e Zell. Façam isso. Até vou deixar notificado aí que eu não mostrei. E vamos para Dorothy conseguir as nossas últimas armas. E essa música é muito legal. Tipo uma valsa, né? Esse carro ali fica ligado 24 horas. Haja bateria. Pessoal, tirando, exceto o Irvine, nós vamos conseguir todas as armas finais para todos. A mais difícil foi conseguir o último item para Renoa, né? O Force Armlet dos Oshus acima do level 30, drop raro. Lembrando, olha só que delícia, Lionheart, Adamantine, Dragon Fang e Pulse Amor. Tem que ter esses três itens. E assim conseguindo a Lionheart. E liberando. Liberando, né? O último Limit Break do Squall, Lionheart também. Com Zell, Adamantine, Dragon Skin e Fury Fragment, conseguimos Energize. A última arma para Zell. Irvine, paramos um Bismarck. Não temos o item necessário para fazer sua última arma. Hinoa, Shot Star, Regirig, Force Armlet e Ern de Crystal. Muito bom, cara. Já temos a última arma da Hinoa. E esse item, Force Armlet, ele é raro. Strong Vision da Selfie, Adamantine, Star Fragment e Curse Spike. Última arma dela. Beleza. Vamos remodelar. Voltar aqui na Hinoa, né? Que eu não remodelei, só mostrei. Agora sim. Hinoa, beleza? E para o Irvine, eu preciso da Moonstone e mais dois Energy Crystals, se não me engano, para fazer essa última arma. Moonstone não tem no primeiro CD, então vou conseguir o segundo. Paciência. Vamos à loja normal aqui que eu gastei muita poção. Phoenix Down. Vou comprar umas um pouquinho de cada. O poção pode ser 99, baratinho. Aqui umas 10, 11 de cada, tá bom. Beleza. Eu estou no rank da CD 18 para 19, né? Estou ganhando bastante dinheiro com meu salário. Já tenho muito G-Return. Ok. Mas não é só isso que viemos fazer aqui em Dolith. Vamos encontrar com a Rainha das Cartas para continuar a nossa side quest. Não é obrigatório, é saltando aí, mas vale a pena fazer e é tranquilo demais. Aqui tem um ponto de salvamento, mas só podemos enxergá-lo com Moving Fight. Só colocar aqui. Salvar o jogo. Ok, vamos falar com a Card Queen. Beleza, vai querer misturar as regras? Não. Não, quero misturar nada, não. Não façam isso. Senão vai bagunçar a coisa toda. O esforço que fizemos até agora para quebrar as regras de certos lugares. Vamos, mulher. Bora jogar. Para de resenhar. Aff. Demora. Vai testando. Tentando. Dá que fim. Opa. Agora vamos. Agora vai. Pô, oh, caramba. Vamos jogar com ela e vamos... Jogo aberto.
Uma, pode ser? Só Gizard, cartas de baixo nível. Vamos colocar o Secret e temos que perder essa carta em especial para ela. Mas logo após, recuperaremos. Vamos perder de propósito. Beleza, muito obrigado por ter virado duas de uma vez. Facilitou meu trabalho. Se bobear, eu ganho dele ainda. Ok. Já foi direto na minha carta de Secret. Esta é uma ótima carta. Tenho certeza de que meu pai pode criar uma nova e fantástica carta baseada nela. Ela solta isso aí? Esta região está começando a me entediar. Eu irei viajar para Balambi. É isso que nós queremos. Que ela vá, volte para Balambi. Caso ela resolva ir para Galbadia, resetem, reinicie e tentem de novo. Beleza? Então tá bom. Vamos lá fora, vamos lá no pai dela, onde está aquele moleque lá, né? Logo abaixo. Porque queremos de novo a nossa carta, né? Do Secret, deixar ela não. Vamos retornar com ela ao nosso leque de baralhos. Eu nem vou precisar refinar ela não, porque eu já tenho o Adamantines pra lá. Fiquei lá na praia umas 2 horas, viu? 2 horas e meia. Porque o encontro com os Adamantoises não é tão frequente, não. Toda vez que eu termino uma nova pintura, esse menino bagunça tudo. Eu já enchi. Da próxima vez que ele fizer uma travessura dessas, eu irei fazer cócegas nos pés dele. As ideias do velhote. Então vamos lá falar com esse moleque travesso. Vamos jogar com ele. Jogo aberto, diferença não. Saia, não aceite. Como a Card Queen está aqui, Rainha das Cartas, nós podemos mudar para diferença diretamente ou todas. Só entrar e sair até que chegue a que queremos. Beleza, pode ser jogo aberto e uma. Não tem problema. Eu queria todas, mas enfim. Não tem necessidade extrema disso. Fazer aqui, né? Meu leque da sorte. Tiamat. Não jogou a carta que eu queria. Droga. Ok. Minha carta ali do Secret. Vamos recuperá-la. Deixa eu ver. Vou jogar o Diablos lá em cima. Isso. Vai, meu filho. Demora demais. Ok. Eu tenho que virar uma carta dele, pelo menos. Vou jogar um Tiamat aqui. Isso. Deu mole. Vou virar aqui e defender. Do meu lado. Virou, beleza. A única carta que você vai virar. Vai, faz o que agora? Nada. You win. Secret, volta pro pai. Me dê. Agora sim você pode refiná-las. Refinar. Para conseguir 10 adamantines e assim, conseguindo a sua última arma do Squall, pelo menos aí, o que vocês desejem fazer. Beleza? Só mostrando vocês novamente. Certo? Então, como não preciso fazer nada com essa carta, vou deixar ela aí. Pra gente jogar. É um osso branco, beleza. Ei, eu conheço esse lugar. Mais uma vez, você investiga o quadro. Examine. Vamos subir dessa vez. Que eu vou mostrar uma coisa pra vocês bastante legal. Mas antes, vamos encontrar com o cachorrinho aqui, ó. Cadê? Aí, o dog. Vamos ver. Tem um osso branco.
Parece que tem algo embaixo dele. Agora ele me deu uma Félix Doll. Valeu, meu truta. Vamos que vamos. Esse carro ali... Reformaram ele, né? Porque que ele roubou a aranha e destruiu. Ó, olha só, aquele soldado lá, ó. Vamos falar com ele. Aranha interditada para todo mundo, exceto oficiais militares de Galbadia. Oh, estou entediado, hein? Área interditada para todo, exceto militares. Porcaria, estou tendo uma câmera na perna. Agora é a nossa chance. Forçar a entrada. Isso qual entra de fininho. O guarda deu mole. E vamos voltar sentido a torre de Dolid. Porque aqui iremos encontrar um velho amigo, digamos assim. Olha a musiquinha. De ação, né? Só para relembrar. Olha só, soldado de Galbadia. Ei, vocês, apenas pessoal autorizado, não sejam... Não sabem que estão fora dos limites? Sei, vamos derrubar você. Ah, é mesmo? Pois podem vir. Traga o robô White, 001. E olha só que aparece, pessoal. Opa, ops, caiu. Ah, bem, traga o outro. Traga o robô Sharp 002. Vem outro. Ai, por que nossos homens são tão incompetentes? Idiotas! Pegaremos vocês. Brincadeirinha, esqueça que nos viram. Cai fora. Vamos ver aqui, ó. Não dá pra fazer nada, né? Queria ter uma batalhinha. Como é que iria ser? Enfim, está aí caso não saibam. Não saibam. Desculpem. Desse detalhezinho aqui, a parte, né? De Dolet. Está aí. Legal. Podemos voltar. Nada de muito extraordinário, mas bacana saber dessas coisinhas. Bom. Agora, pessoal, já terminamos o que temos que fazer, mas tem uma coisinha. A dor deve ter me derrubado. Tudo parece estar bem. Parece que ninguém passou por aqui. Sim, ninguém passou por aqui. Aham. Vai vendo. Tem mais uma coisinha que eu queria mostrar a vocês. Que eu deveria ter feito isso antes. Poderia. Só não o fiz. Nada demais. Deixa eu ver se eu pego um carro aqui. Não. Na verdade, eu tinha pego o carro, mas eu desisti. Vamos a pé mesmo. Porque eu quero... terminar os limits breaks da Rinoa. Só caminhando pra cima e pra baixo. E de carro. Atrapalharia isso. Hoje eu tô demais. Bom. Deixa eu colocar aqui... meu auto-hast. O Zé já está com o encontro none. Deixa eu... Isso, encontro none. Beleza. HP mais 80%. O Zé está no HP máximo, né? 9.999. Brabo. Pessoal, tem um inimigo que eu poderia ter ido antes para pegar uma certa magia que eu gosto, particularmente eu gosto muito, que é a Drain. Deixa eu fazer um corte aqui com o caminho longo. Beleza, sentido a Timber. Vamos virar aqui, ó, rapidinho, ó. Beleza, acelerei aqui. Bem naquela grota ali, aquele beco ali, ó. Aquela fenda entre as montanhas. Tem um inimigo especial que só aparece nesse canto aqui. Se você pegar ele do nível 1, level 1 a 29, ele te dará a magia Drain. É uma magia que você equipa com status, ataque, e você drena HP dos inimigos. Muito bom mesmo. Deveria ter feito isso antes, eu não fiz. Já me preparei aqui, pessoal. Equipem
Quake em elemento defesa para absorver seus ataques de terra, equipe Silence e Blind em status ataque, porque ele usa de draw contra você, usa suas magias contra você mesmo. Ele pode invocar magia Meteor, perigoso. Ele também usa Doom. Ele é cheio das artimanhas. Dá para roubar itens dele para fazer magias Life, magias Hast. O draw deles também é muito bom. Ó, Quake. Não pode usar magia, porque eu silenciei ele. Pode silenciar o do meio também, que é a cabeça, que é o principal, que causa Doom. Roubou 6 Lightweights. Muito bom. Você refinando, você consegue Life, para que você não fique fazendo draw eternamente lá nos... nos Brothers, lá na Tumba do Rei. Aqui você pode conseguir facilmente. Life Ring também, ele dropa. Roubamos para fazer... Não, Life Ring faz Life. Vou ver aqui. Só sei que para derrotar ele, simplesmente usa essas táticas, estratégias que eu citei. Beleza? Senão ele fica difícil, fica nojento e tal. Só que suponho, sugiro que vocês venham aqui do level até 29, que vocês podem extrair, fazer draw de magias Drain, para equipar junto com status ataques. Vai por mim, é muito bom. Mas eu não fiz, mas daqui a pouco, no próximo vídeo, vamos ter magia Drain à vontade, então não tem problema algum. Deixa eu mostrar aqui, ó. Life Ring, anel revitalizante. Nós dropamos, roubamos. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Não é tu, não. LMEG-RF. LMEG-RF mesmo. Ó, um refino em 20 lives. Para você evitar de fazer draw lá nos Minotauro, né? Sacred lá, dos Brothers. Anatomo do Rei Desconhecido lá. Beleza? E também temos... Cadê? Time Mag RF. Vamos refinar agora. Ó. Lightweight, fácil demais de roubar. Um refino em 20 hasts. Para, né? Hasts fácil no jogo. Eu já tenho, né? Porque eu refinei de outra forma. Tenho não. Eu vou refinar agora. Aliás... Tô misturando as bolas aqui, ó. E olha só a espada do Squall, hein? Lionheart, bonita, hein? Linda. Ó, dropei Life Ring, Wizard Stone. 12 de AP, que é bom para, né, aprender habilidades com GFs também. Só que sobe de level muito rápido. Cuidado com isso. Caso vocês não queiram que os inimigos fiquem fortes, porque os inimigos nivelam com você. Lembrando isso aí. Olha lá, Lightweight. Um refino em 20 hearts. Squall já tem 100. Usou o 60, completei, selfie. E lembrando, pessoal, lembrando, importantíssimo. Quando for upar level, equipem strength bônus e magia bônus, mais um a cada level. Você sobe. Ok, beleza, pessoal. Tudo certinho aqui. Era isso que eu queria mostrar a vocês. Então, se quiserem vir cá antes para conseguir magias Drain, venham antes de ir para a floresta em direção à Garda de Galbadia. Certo? Antes de fazer moagem dos Dragon Skins que eu fiz em um dos vídeos anteriores, é muito considerável você vir aqui com ele no level 1 a 29 para você fazer draw de Drain. Tive que acelerar ali, né? Poder da edição. Vamos voltar agora para Delhi City. Aqui está a estação. Vamos pagar 3 milzão. Esse vídeo vai ficar um pouco mais curto, né? Ou seja, tempo normal de vídeo, meia hora, 32 a 35 minutos. Está ótimo. Porque estamos chegando. Eita. Em momentos finais do nosso primeiro disco. Já acelerando aí. Adiantando. Bora.
E essa música é tão tranquila. Deixa eu ver se eu esqueci mais algo, pessoal. É tanta coisa se passar. Eu acho que é isso. Já temos tudo até então. Se eu tiver esquecido algo, eu retrato depois. Vamos pegar aqui o busão para a mansão Caraway. Exatamente, já chegou. Busão rápido, né? É isso aí. Logo de cara. E para entrar aqui, lembre-se do código que vocês conseguiram lá na tumba do rei desconhecido. Porque é com esse código que vocês vão entrar aqui. O meu é 29, o seu pode ser diferente. E é de trás para frente, viu? Então, é 029, então começa com 9. É isso mesmo. 2 e 0. 029, beleza? Tem que ser assim, senão não funciona. Correto, por favor, por aqui. Vamos lá encontrar com o General Caraway. Vamos aqui tentar um plano. Ambos as guardas de Balam de Galbadia estão unindo forças com o general do exército de Galbadia. Por quê? Não adianta eu pensar nisso. Se diz, não precisam perguntar nada. É, meu caro. O meu contrato ainda está em efeito? O que é dessa vez? Não me deixe aqui nesta casa, tá? Quer que eu explique a razão? Isso pode levar algum tempo. Você já deve saber, apenas nos diga o que fazer e nós faremos. Certo, tudo bem, obrigado. Bruce. Pessoal, vou salvar aqui. E o papo com o General Caraway será conteúdo para o próximo vídeo. Então, obrigado por assistirem. Até a próxima. Valeu, falou e fui.